TV Rugido. O canal da família Rubro-Negra. Torcedores rubro-negros ligados na TV Rugido, eu, Enderson Araújo, estou de volta com informações do rubro-negro pernambucano. Bom dia, boa tarde, boa noite, porque não sei que horas você vai estar vendo esse vídeo. Antes de falarmos sobre o clássico de hoje, você que não é inscrito no canal, te inscreve, ativa os sininhos das notificações para você ficar por dentro de tudo o que acontece no Esporte Clube do Recife. Hoje, domingão, dia de clássico das emoções. É, até rimou, né? Hoje é o dia do clássico aí, que promete muito, tá? As duas equipes já estão classificadas para as semifinais do Pernambucano, do estadual, mas hoje é um jogo que vale muita coisa, né? Porque o Náutico vem invicto aí, né? De uma sequência enorme de vitórias, né? E o Sport vai para cima aí para querer tirar esse trunfo, né, do Alvirrubro lá da Rosa e Silva, tá? O Náutico quer ter um melhor ataque da competição, mas o Leão da Ilha do Retiro vem aí com um novo treinador, vem com reforços também, e fica até difícil hoje da gente cravar o time titular que o Loser vai entrar, tá? Possivelmente possa ter mudanças ali no meio campo, com a volta do Thiago Lopes, Thiago Neves que está machucado, Leandro Bastia, João Igor, jogadores, e o Marquinho, jogadores que aí estão se recuperando de lesão. Porém, hoje deve pintar aí o Everaldo, né, estreando no Sport. Eu acredito que deve entrar no segundo tempo, visto que vinha treinando lá no Corinthians, mas ainda está sem ritmo de jogo, né? E a gente espera aí que ele entre realmente no decorrer da partida, né? Eu acho que a grande novidade hoje no ataque do Sport é o Mikael, né? O Trellis estava suspenso no jogo anterior, mas o Mikael aí deve assumir a titularidade, até porque vem muito bem, vem numa fase melhor do que o Trellis. E eu acho que hoje o Loser vai optar pelo Mikael ali na frente, tá? Então, não vou cravar a escalação para vocês, porque realmente é complicado, porque o Loser não dá pista, tá? Só realmente aí minutos antes da partida a gente vai estar divulgando nas nossas páginas. E eu quero que você, torcedor, comente aqui embaixo e dê a sua opinião. Fala um pouco aí sobre a escalação que você entraria. Fala um pouco sobre o teu palpite para o jogo de hoje. Será que vai dar Sport? Será que vai ser empate? Será que o Sport não vai conseguir passar pelo Náutico? E eu quero que você deixe aí a sua opinião, porque ela é muito importante para a gente, tá bom? Então hoje, domingão, galera, 16 horas na Ilha do Retiro, Sport na Náutico pela última rodada do Campeonato Pernambucano, tá? Depois disso, meu amigo, só semifinal, aí não tem choro nem vela, entendeu? Vai ser jogos aí decisivos, né? E vamos ver como o Sport se porta no jogo de hoje, tá bom? Então, você que não é inscrito no canal, vou pedir mais uma vez, se inscreve, ativa os sininhos, as notificações, porque, gente, vem muita coisa boa aí no nosso canal, beleza? Um abraço, até mais! TV Rugido. O canal da família Rubro-Negra.